milagres, viverei milagres, cantarei milagres. Por quê? Porque só Deus fez, porque só Deus faz, só Deus faz. Dá pra ficar melhor, canta profetizando. Jesus caminhava em meio à multidão, estava ali à beira do caminho. Então, uma mulher que há 12 anos padecia de uma hemorragia, como ela sofria. Gastou tudo que tinha com a medicina, mas soube que naquele dia passaria o Todo-Poderoso Homem de Nazaré. Então usou sua fé, tocou nas vestes de Jesus, e o milagre aconteceu. O que a medicina já desenganou, tocou nas vestes de Jesus e o milagre. Erga a tua voz e canta milagre. Discípulos lá em Naim, se deparou com um funeral e uma mulher que ali havia enterrado o seu marido e agora o seu filho no cemitério. A cova pronta já estava e os coveiros prontos para o enterro ali fazer. Não sabia que o enterro naquele dia não iria acontecer. Jesus, o funeral então mandou parar, esquife, o morto mandou levantar. O jovem ali Jesus ressuscitou. E a Detag, levanta a mão e dá um prato de glória. Milagres viverem. Por quê? Porque só tu, o Deus de milagres. Porque só levanta a mão para receber, que eu quero profetizar. Só quem recebe, seja curado, seja renovado. Todo enterro hoje está sendo obra feita contra a tua família e tua casa. Projetos do inferno estão sendo laço de morte, cai por terra agora. Toda enfermidade, toda maldição foi quebrada lá na cruz. Receba, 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 receba. Seja curado, seja. Todo enterro hoje está sendo obra feita contra tua família e tua casa. Projetos do inferno estão sendo laço de morte, cai por terra agora. Toda maldição foi quebrada lá na cruz. Receba, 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 receba. Ele está aqui, ele está passando aqui. Ele está aqui, ele está passando aqui. Ele está aqui, ele está passando aqui. Ele está, ele está, ele está. Ele está aqui, ele está passando aqui. Ele está aqui, ele está. Ele está. Eu queria que com muita autoridade, levanta a mão para quem está do teu lado. Você vai liberar 3 decretos comigo. Eu vou gritar daqui, você vai repetir aí, mas com voz de profeta, com autoridade de profeta.
Diga assim comigo, ó, meu irmão, mais alto, meu irmão, na tua vida o diabo perdeu, na tua casa o diabo perdeu, aqui em Taguatinga o diabo é pra explodir o inferno. Perdeu, perdeu, perdeu. O diabo perdeu. O diabo perdeu. O diabo. O diabo. O diabo perdeu. O diabo perdeu. O di... E a igreja. E a igreja venceu. A igreja venceu. A igreja. A igreja vem. A igreja, igreja. Só quem é do glória. E cada glória que tu dá é um demônio que cai. Cada glória é um demônio que cai. Cada glória que tu dá é um demônio que cai. Cada glória da glória. E cada glória que tu dá é um demônio que cai. Cada glória é um demônio. Cada glória da glória, da glória, da glória, da glória. Desceu na terra, ele é varão de guerra. Desceu na terra, ele é. Pega a mão de quem tá do teu lado e libera assim, ó. Ei. Pega na minha mão, vou te passar um som. Pega na minha mão, vou te passar um som. Pega na minha mão, vou te passar. Pega na minha mão. E passa um som pra ele, e passa um som pra ele, e passa um som pra ele, e passa um som, e passa um som pra ele, e passa um som. Eu quero ouvir o glória da igreja. E cada glória que tu dá é um demônio. Cada glória. Quem é do glória tá liberado. Da glória, da glória. E cada glória que tu dá é um demônio. Cada glória, cada glória, cada glória, cada glória, cada glória. O diabo perdeu, o diabo perdeu, o diabo, o diabo, o diabo perdeu. Receba do Senhor. Que Deus abençoe a tua vida. Que Deus continue guardando a tua casa. Se você pode, aplaude ao Senhor. Agradeça a minha oportunidade.